Bom, agora nós vamos montar o pé de vela, que tem uma técnica certa para fazer isso. Antes da gente fazer essa montagem, tem algumas considerações. A primeira é que a rosca aqui geralmente tem três tipos, que eles chamam de inglês, italiano e francês. Francês praticamente a gente nunca vê, só nas bicicletas muito antigas, que não vai ser o nosso caso aqui. O inglês, a diferença é no sentido da rosca do lado esquerdo, tá? Elas têm geralmente o mesmo passe e tudo mais, só que aqui a gente vai colocar aqui, a gente vai rosquear para trás, tá? No inglês a rosca é ao contrário, lá é no sentido contra o relógio, do lado esquerdo. Aqui, no italiano, que é o que mais às vezes vem para o Brasil, você vai fazer a rosca. Aqui nesse sentido contra o relógio e lá no sentido horário, tá? Então tem essa diferenciação que é basicamente do lado esquerdo o sentido da rosca, tá? O tamanho às vezes é o mesmo. Em termos de distância aqui da caixa onde vai o movimento central, tem 68, 70 e 73 milímetros até, mas 73 é mais mountain bike. Nas speeds geralmente você vai encontrar 70 ou 68. 68 às vezes é melhor, no caso, para haver essa folguinha de 2 milímetros para dar a linha de corrente certa. A linha de corrente é a distância entre o centro das coroas do pé de vela e o centro do quadro, tá? Justamente para distribuir a corrente de maneira correta dentro do que foi desenhado para funcionar bem, tá? E para isso, às vezes, nesse caso aqui com duas coroas só, a distância da linha de corrente é 43,5, tá? Essas distâncias vêm na bula. A Shimano, sempre a Shimano e todas geralmente mandam aquele folhetinho que parece uma bula, é ruim de ler igual uma bula, tá? Mas as informações estão lá, qual a linha de corrente para cada tipo. O galho dessa bula é que às vezes ele faz uma para cinco tipos de pé de vela. Então você precisa observar qual é o seu, de duas coroas, três coroas, de três coroas é 45. Você precisa observar exatamente qual é o seu pé de vela para saber qual linha de corrente você vai ter que colocar. Isso é importante, tá? Colocar na linha de corrente exata vai fazer com que a tua troca de marcha fique precisa e que tudo funcione muito mais fácil, tá? E às vezes, quer dizer, se você usa um 70 e às vezes tem alguma diferençazinha aqui, um pouquinho a mais, um pouquinho a menos, pode ser que ao encostar tudo isso daqui não vai dar a linha de corrente certa, tá? Não vai chegar no 43,5, que é o mais encostado lá. Então, às vezes, existe uma maneira de corrigir isso no quadro, que é usar o chamado faceador. O faceador é uma ferramenta que vai ser atarrachado aqui na rosca e vai comer aqui a lateral de maneira adequada, tá? De maneira plana. Geralmente, o faceador é usado para montar as bikes antigas no sistema em que o movimento central é todo separado e que a parte de cá precisa ficar bem plana, tá? No nosso caso aqui, essa parte que já vai deixar plano, o que vale mais é a rosca. É a rosca que vai dar o esquadro para que o pé de vela fique certinho. A única coisa é fazer com que chegue no, no, na linha de corrente correta, tá? Quando vem com 68 é mais fácil fazer isso, porque esses 2 milímetros já tira, aí se você faz essa regulagem soltando aqui um pouquinho, aí encaixando o que vai do outro lado, travando, e aí você coloca no, no, na linha de corrente correta. Como medir a linha de corrente, a gente vai ensinar. Para isso é legal ter um paquímetro para medir por profundidade, medir as duas coroas aqui para poder fazer a divisão e ter a medida precisa, tá? Fora isso, de ferramenta, para cada pé de vela, o sistema que você compra às vezes tem uma ferramenta específica, tá? No caso Shimano, essa daqui, né, Trovative, tem uma é muito parecido, às vezes a Campaiolo já vai ser uma bem diferente, tá? Então às vezes na hora de comprar o pé de vela, cheque também qual ferramenta você vai ser necessário para instalar aquele pé de vela, que aí você tem que somar todos os custos para saber quanto vai sair, tá? No caso aqui tem essa daqui, que tem vários fabricantes, até isso é uma das vantagens da Shimano, que tem vários fabricantes para as ferramentas dessas, você não precisa comprar da própria Shimano, que às vezes é mais caro. E essa outra pretinha aqui, que é para tirar essa capinha.
Essa mesma ferramenta serve às vezes também para mountain bike, tá? Para o sistema Optalink de mountain bike também, tá bom? Bom, fora isso, o martelo de borracha, às vezes, porque depois que você coloca o pé de vela para tirar, precisa dar um toquezinho aqui para ele sair, se caso precisar fazer a regulagem. E, obviamente, as chaves de chave Allen, porque o aperto aqui do pé de vela é com chave Allen, tem uma travinha, e o aperto precisa ser feito de maneira bem correta. A gente vai explicar bem detalhado depois. Se você ainda quiser, porque todo o sistema aqui da Shimano é tudo dado em torque, então você pode ter um torquímetro, se for o caso, para poder calcular e colocar aqui exato. No entanto, geralmente na mão dá para fazer esse aperto, óbvio, você sente ali aquele aperto, não dá para chegar até o fim, mas você sente que está apertado. O mais importante, geralmente, em pé de vela é o seguinte, e na própria bula do pé de vela vem recomendado isso, depois que você andou 100 km, geralmente, tem que checar. Então, na verdade, o pé de vela desse tipo Optalink, que não é mais aquele cônico, porque a vantagem do cônico ele é, obviamente, mais pesado e tudo mais, mas a vantagem do cônico é que ele começa a fazer barulho antes de cair, tá? Esse tipo Optalink não faz barulho, ele cai direto. Então, aqui tem uma travinha que a gente vai mostrar, que teoricamente é para ele folgue, mas não cai. Mas, obviamente, se ele folgar, vai ser numa subida que ele vai soltar e você pode cair, tá? Na hora que você faz mais força em cima do pé de vela. Então, assim, colocou o pé de vela, andou um pouquinho, vai ali, vê se ele não folgou, pega a chave e vê se aquela tensão que você colocou ainda está lá ou se folgou, tá? Geralmente, com 100 km vai folgar, tá? Então, você checa e depois, uma vez por semana, pega a chavinha ali e vai dar uma olhada para ver se não, dependendo de quanto você roda também, né? Se não folgou um pouquinho, isso é constante, é muito melhor do que às vezes você ter que comprar um torquímetro, que mesmo colocando no torquímetro, e isso está na bula, mesmo colocando no torquímetro, você tem que checar depois. Então, às vezes é melhor ficar checando do que gastar mais 100, 150 reais num torquímetro, tá bom? Então, isso que a gente tem que fazer para montar o pé de vela. E a gente vai mostrar isso em detalhe aqui, passo a passo, como que se coloca, tá? Começa com o lado direito primeiro, coloca o esquerdo, monta o pé de vela inteiro, checa a linha de corrente, se não tá certo, tira, coloca na posição, coloca de novo, checa a linha de corrente de novo, tá bom? Vamos lá então.